E tô aqui com meu coraçãozinho cheio de amor pra vocês e também cheio de saudade. Mas ainda bem que a gente tem esse tempinho pra se reencontrar. E hoje, no nosso encontro, tá cheio de coisas legais. Mas antes de começar, nós vamos fazer uma oração pro Papai do Céu. E a nossa oração hoje vai ser cantada. Primeiro você pode só fechar seus olhinhos e ouvir enquanto eu vou cantando. Depois, se você quiser, pode colocar o vídeo novamente e vai cantando junto comigo, tá bom? Enquanto isso, você ó, junta as mãozinhas para a oração, fecha os olhinhos e eu vou começar. A música diz assim: Papai do céu, dai-me o teu perdão, segura na minha mão, me ensina a caminhar. Pois sou tão pequenino, estou aprendendo a andar. E sempre quero estar sob a tua proteção. Perdão, Senhor. Perdão, Senhor. Manda beijo pro Papai do Céu. Que ele fica só esperando o momento desse beijo. Que recebe esse beijão carinhoso de vocês. Como o nosso espírito já está aqui animado porque conversou com o Papai do Céu, agora é hora também da gente animar as nossas mãozinhas, o nosso corpinho. E na nossa musiquinha de hoje, para animar o corpo, vai aparecer uma janela. Você já conhece essa música, eu tenho certeza. Nós vamos usar muito as mãozinhas porque elas vão funcionar como se fossem nossas janelinhas. E na musiquinha vai falar que uma hora a janela abre, outra hora ela fecha. E eu quero ver você fazendo junto comigo. Vamos lá? Um, dois, três. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. Eita, que nossa aula hoje já vai ser muito animada. E não esquece de anotar no seu calendário que hoje é dia 22 de maio. É um dia super divertido, sabe por quê? Porque hoje tem uma história chegando pra você. E essa história parece com uma história que a gente já ouviu, mas ela tem uma coisinha diferente. Essa história fala de uma menina que o nome dela é Chapeuzinho Amarelo. E a história... Oi, Chapeuzinho! E a história é Chapeuzinho Amarelo, de Chico Buarque de Holanda. Mas antes de começar a história, vamos aquecer as mãozinhas. Vamos lá? Passa a mãozinha nos olhos para ficar com um olhão de coruja e enxergar tudo. Esquenta de novo. Passa a mãozinha na orelha para ficar com orelha de elefante e ouvir tudo da história. Esquenta de novo a mãozinha. Passa a mãozinha na boca para ficar com a boquinha de formiga. E agora, nossa história vai começar! Era uma vez, Chapeuzinho Amarelo. Era amarelada de medo. A coitada tinha medo de tudo. Como era medrosa essa Chapeuzinho Amarelo. Ela tinha medo da chuva. Tinha medo do trovão. Tinha medo de minhoca, achava que era uma cobra. Ela ficava em pé, com medo de cair. Ela não tomava banho, com medo de descolar. Não tomava sopa, com medo de se ensopar. Tinha um monte de coisa que a Chapeuzinho Amarelo não fazia, porque tinha medo de tudo. Medo, medo, medo era o nome que a Chapeuzinho mais falava. Chapeuzinho, ela sempre ficava ali, deitada, parada, sem fazer nada. E nem dormia. Sabe por quê? Porque ela tinha medo de pesadelo. Que é isso, Chapeuzinho? Só que tinha uma coisa que a Chapeuzinho tinha mais medo. Era um medo assim, muito medonho, muito medroso. Era medo do lobo. Ai, até fiquei com medo desse lobo. Era medo do lobo. Esse lobo tá me assustando. Né, Chapeuzinho? Mas vamos lá continuar a história da Chapeuzinho. Esse medo do medo, do medo, do medo, do medo do lobo, a Chapeuzinho ficava com ele na cabeça o tempo todo.
Mas ninguém nem sabe se esse lobo existia. Vai que esse lobo morava lá do outro lado da montanha, pras bandas da Alemanha, dentro de um buraco cheio de teia de aranha. Que terra estranha! Mas de tanto achar Chapeuzinho Amarelo, falar no lobo, pensar no lobo, sonhar com o lobo e esperar o lobo, um dia ela topou com o lobo. Mas só que nesse dia, quando ela topou com o lobo, ela não teve tanto medo assim não. Quando a Chapeuzinho olhou pro lobo, o medo ia diminuindo. E o lobo tava lá, assustador, fazendo careta, com aqueles olhões grandões de lobo, com aquele jeitão de lobo, com aquela bocona de lobo que dava pra comer 7 caçadores, uma princesa, um reizinho, 2 vovozinhas, 3 panelas de arroz e até um chapeuzinho amarelo de sobremesa. E esse lobo não gostou nadinha quando ficou vendo a menina que tava ali parada, só olhando pra ele, sem medo nenhum. Como é que pode? Eu sou o lobo, você tem que ter medo de mim. Mas a menina não sentiu muito medo assim não. E ele começava a berrar. Eu sou o lobo! E nada. E de novo, mais alto, aquele lobo ficava berrando. Eu sou o lobo! Pra tentar assustar a Chapeuzinho, que caiu na gargalhada. E mais uma vez, mais alto, mais feroz, ele falou. Eu sou o lobo! Chapeuzinho já estava enjoada daquela brincadeira. Não estava legal. Ela queria brincar de outra coisa. E o lobo não aceitava que a Chapeuzinho estava perdendo o medo dele. Estava ali, zangado. Puxo, triste. Estava mesmo ali envergonhado. Ele estava assim, meio branco azedo, sei lá. Porque um lobo sem medo é um lobo sem pelo. Na verdade, o lobo queria era que a menina ficasse com medo dele. E ficou o tempo todo repetindo aquele nomezão dele, umas 25 vezes. Ficou, lobo, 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 eu sou lobo, eu sou lobo. E a Chapeuzinho Vermelho não aguentava mais. Vermelho? Opa, era amarelo o chapéu dela. A Chapeuzinho Amarelo não aguentava mais. Aquele lobo gritando, lobo, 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 lobo. E ela deu um grito, ai, pare, pare já. Vem aí como você tá. E o lobo, com aquela mãozona pra cima, querendo gritar, parado, daquele jeito, ficou lá, paradinho, até que ele virou, sabe o quê? Virou um bolo de lobo, um bolo bem fofo de lobo. Mas só que agora quem tava com medo era ele, medo da menina engolir com vela e tudo aquele bolo de lobo. Mas só que a Chapeuzinho Amarelo nem gostava de bolo de lobo. Ela gostava mesmo, era de bolo de chocolate. E por falar nisso, a Chapeuzinho Amarelo passou a comer de tudo. Já não tinha mais medo de nada. Banhava na chuva, caía, se machucava e continuava a brincadeira. Brincava de amarelinha com o filho da vizinha. Brincava de ficar na ponta do pé com o filho do seu dedé. E a Chapeuzinho brincava, brincava, brincava o dia todo. Muitas vezes ela também brincava até sozinha, inventava várias brincadeiras. Mas a brincadeira preferida da Chapeuzinho Amarelo, sabe qual era? Inventar de trocar os nomes dos seus antigos medos e faziam eles de seus companheiros. E assim a Chapeuzinho começou a sorrir e foi cada vez mais feliz. Nossa história da Chapeuzinho Amarelo chegou ao final. Vamos mandar um beijo pra ela? E agora, minha gente, a história acabou. Bata palmas, bata palmas, bata palmas, quem gostou? Trelele, tralala, trelele, tralalala. Depois que essa história terminar, eu tenho um desafio pra você. Pera aí que eu vou pegar. Eu trouxe aqui uma ilustração que eu fiz da história da Chapeuzinho Amarelo. Tá vendo esse aqui? É o bolo de lobo. Ou é o lobo de mão? Não sei mais. Esse
Esse lobo aqui eu fiz usando minha mãozinha, o contorno da mão. Fiz a chapeuzinho amarelo, usando papel, usando coleção. Mas você pode fazer no seu caderno de artes do jeito que a sua imaginação deixar. Você pode utilizar lápis, coleção, papel, tinta, o que você tiver em casa. Eu quero é que fique bem caprichado. E também, no seu caderno de caligrafia, você vai escrever o título da história, Chapeuzinho Amarelo, e o nome dos personagens que aparecem na história, Chapeuzinho Amarelo e Lobo. Quando nós voltarmos para a escola, eu vou querer ver tudo o que você fez. Tia Fernanda também, tia Tereza e tia Patrícia. Então, um beijão! Espero que tenham gostado da nossa aula e até a próxima. Tchau!